a agência nacional de vigilância sanitária anvisa autorizou o instituto butantan a dar início à última fase de testes da vacina contra a dengue esta é a última etapa necessária para que o instituto protocole o pedido de registro da vacina à anvisa que vai avaliar a qualidade segurança e eficácia do produto